Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Iniciamos a nossa oração da manhã. A todos, bom dia. De modo particular, os nossos irmãos doentes. E sobretudo aqueles que tratam deles. Na nossa comunidade temos o nosso irmão Arlindo Matos, e a sua família, que neste momento estão a passar por algumas dificuldades, e neles lembramos todos os outros, todos aqueles que neste momento são chamados a dar testemunho de Jesus Cristo através da doença e do sofrimento. E também para todas as suas famílias de sangue, porque a família de fé, a família da Igreja, somos nós e temos a missão de rezar uns para com os outros. E outros irmãos que já estão melhores, que eu recordo, que lembramos, mas confiamos ao Senhor. Também hoje é o nosso nono dia da nossa novena de oração de preparação para a festa do Sagrado Coração de Jesus. Temos a imagem do Sagrado Coração de Jesus, como o Senhor pediu, o seu coração à vista, pela sua grandiosidade, pelo seu tamanho, pelo tamanho da sua misericórdia. E também o Senhor Santo Cristo dos Milagres, que na imagem primeira tinha o sacrário no lugar do coração. É uma simbologia muito bonita. Aquele medalhão que a imagem do Senhor Santo Cristo dos Milagres tem, na imagem primeira que veio lá da Babilónia, que veio lá de Roma, oferecida pelo Papa aos Açores, tinha no lugar do coração o sacrário, onde os cristãos guardavam o pão para alimento. E o sacrário sabemos que foi sempre um lugar onde ficou a reserva da Eucaristia para aqueles irmãos que não poderiam vir à Eucaristia, os doentes e os presos. Hoje, neste nono dia de oração da novena do Sagrado Coração de Jesus, vamos refletir no Salmo 98. E o Salmo, pela boca do cantor, do salmista, diz: O Santo é o Senhor Deus, nosso Deus. É dele que brota a santidade. É dele que vem a santidade. E diz Santo Atanásio: Vós, Senhor, estais acima dos querubins. Querubins são anjos. Quando vos fizeste semelhante a nós, restauraste o nosso mundo decaído. E o salmista canta assim neste Salmo 98: Deus é rei, diante dele estremeçam os povos. Ele reina entre os anjos, que a terra se abala, porque grande é o Senhor em Sião. Muito acima de todos os povos, Deus se eleva. Glorifiquem o seu nome terrível e grande, porque ele é santo e é forte. Deus é rei poderoso, ele ama o que é justo e garante o direito, a justiça e a ordem. Tudo isso ele exerce em Jacó. Exaltai o Senhor nosso Deus, prostrai-vos perante os seus pés, pois é santo o Senhor nosso Deus. Eis Moisés e Arão entre os seus sacerdotes, e também Samuel invocava o seu nome, e ele mesmo, o Senhor, os ouvia. Da coluna, da nuvem, falava com eles, e guardavam a lei e os preceitos divinos que o Senhor nosso Deus lhes tinha dado.
Respondias a eles, Senhor nosso Deus, porque eras um Deus paciente com eles, mas sabias punir o seu pecado. Exaltai o Senhor nosso Deus, prostrai-vos perante o seu monte. Santo é Deus, é o Senhor nosso Deus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Aclamai o nosso Deus, adorai-o com todo o respeito. A leitura que nos é proposta nesta manhã para meditarmos é tirada da Epístola de São Pedro, capítulo 4, versículos 10 e 11. Como bons administradores da multiforme graça de Deus, cada um coloca à disposição dos outros o dom que recebeu. Se alguém tem o dom de falar, proceda como com palavras de Deus. Se alguém tem o dom do serviço, exerça-o como capacidade proporcionada por Deus, a fim de que, em todas as coisas, Deus seja glorificado em virtude de Jesus Cristo. Esta leitura de São Pedro é como um lema de vida, que diz como nós somos administradores das graças que recebemos e que temos que pôr ao serviço dos irmãos. Nada nos pertence, nada é nosso. Somos como que administradores. Hoje continuamos a refletir sobre as homilias, sobre os tratados, sobre a oração ao Senhor de São Cipriano de Antioquia, bispo e mártir. Já ontem, nos dias anteriores, dissemos que entre os católicos, entre os cristãos, às vezes há uma confusão muito grande entre São Cipriano de Antioquia, bispo e mártir, e São Cipriano de Cartago, que foi adivinho, bruxo, etc., que andou pelos caminhos errados, e a determinado momento descobre Jesus Cristo e também foi mártir. Mas os interesses do mundo às vezes valorizam a primeira parte, o mal, o pecado, o erro, e às vezes nem foi nada ele, mas é uns aproveitamentos que se fazem das pessoas, do mal, para introduzir o próprio mal. Nós hoje temos um tratado de São Cipriano de Antioquia, que fala no Pai Nosso. Depois do pão, pedimos o perdão dos pecados. É isto que dizemos no Pai Nosso. Continuando a oração, fazemos o pedido. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Pode-se entendê-lo, tanto no sentido espiritual como natural. O pão físico, que precisamos para todos os dias, todas as famílias terem trabalho, para que os pais possam dar pão aos filhos, mas também o Senhor falava do pão que nos alimenta na caminhada para a vida eterna. De ambos os modos, Deus se serve para a nossa salvação. Cristo é o pão da vida e este pão não é de todos, é nosso. Assim como dizemos Pai Nosso, por ser Pai dos que entendem e creem, assim dizemos Pão Nosso, porque é Cristo o pão dos que comem o seu corpo. Pedimos a dádiva deste pão todos os dias. Não aconteça que nós que estamos em Cristo e diariamente recebemos sua Eucaristia como alimento de salvação, sobrevindo alguma falta mais grave, nos abstenhamos e sejamos privados de comungar o pão celeste e venhamos a nos separar do corpo de Cristo.
porque são suas as palavras. Eu sou o pão da vida, que desci do céu. Se alguém comer deste pão, viverá eternamente. O pão que eu darei é a minha carne para a vida do mundo. Assim, dizendo ele que viverá eternamente quem comer deste pão, como é evidente que vivem aqueles que pertencem ao seu corpo e o recebem a Eucaristia nas devidas disposições, é de se temer, pelo contrário, que se afaste da salvação aquele que se abstém do corpo de Cristo. Conforme a advertência do Senhor, se não comerdes da carne do Filho do Homem e não beberdes do seu sangue, não tereis a vida em vós. Por este motivo, pedimos que nos seja dado diariamente nosso pão, o Cristo, para que não nos apartemos da sua santificação e do seu corpo. Nós permanecemos e vivemos em Cristo. Mas depois de pedirmos o pão nosso, em seguida também suplicamos pelos nossos pecados. E dizemos: perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. Depois do pão, pedimos o perdão dos pecados. Quão necessária, providencial e salvadora a advertência de sermos pecadores e obrigados a rogar a Deus pelos pecados. Porque quando recorre à indulgência de Deus, a alma se lembra da sua condição, para que ninguém esteja contente consigo como se fosse inocente e pela soberba se perca mais completamente quando se lhe ordena pedir todos os dias perdão dos pecados. Cada um toma consciência de que diariamente peca. Assim também João, na sua carta, São João nos adverte: se dissermos que não temos pecado, enganamo-nos a nós mesmos e a verdade não estará em nós. Se, porém, confessarmos as nossas culpas, o Senhor justo e fiel perdoar-nos-á os pecados. Em sua carta, reuniu as duas coisas: o dever de rogar pelos pecados e, rogando, suplicar a indulgência. Por isso diz que o Senhor é fiel, mantendo a sua promessa de perdoar as culpas, pois quem nos ensinou a orar por nossas dívidas e pecados também prometeu, logo em seguida, a misericórdia paterna e o perdão. São Cipriano, que viveu no final dos anos 200, século III, pertence aos padres da Igreja. E esta fé foi a que nós recebemos. Foi a fé que nos deixaram os nossos pais na fé. E a Eucaristia esteve sempre no centro da fé dos cristãos. Foi sempre no partir do pão, foi sempre na reunião dos cristãos que a comunidade, que a família dos crentes caminhou com Cristo pelo mundo. Mas comungar, receber o corpo de Cristo, implica pedir perdão, reconhecermos pecadores, reconhecermos frágeis, pequenos. E este Espírito continua também na festa do Sagrado Coração de Jesus, de onde brota o amor, de onde brota perdão, de onde brota misericórdia, de onde brota acolhimento de todos os seus filhos. E com humildade coloquemos diante de Deus as nossas preces. Demos graças a Deus Pai, que por nosso amor conduz e alimenta o seu povo, e digamos com alegria: glória a vós, Senhor, para sempre. Pai clementíssimo, nós vos louvamos por vosso amor para conosco, porque nos criaste de modo admirável
e de modo ainda mais admirável nos renovaste. Glória a vós, Senhor, para sempre. No começo deste dia, infundi em nossos corações o desejo de vos servir, para que sempre vos glorifiquemos em todos os nossos pensamentos e ações. Glória a vós, Senhor, para sempre. Purificai os nossos corações de todo o mau desejo e fazei que estejamos sempre atentos à vossa bondade. Glória a vós, Senhor, para sempre. Dai-nos um coração aberto às dificuldades de nossos irmãos e irmãs, para que jamais lhes falte o nosso amor fraterno. Glória a vós, Senhor, para sempre. Neste dia, do nono dia de oração, de novena, de preparação para a festa do Sagrado Coração de Jesus, nós rezamos ao Coração de Jesus, fiel para com todas as criaturas. Ó Jesus, fiel para com todas as criaturas, quantas vezes, depois de termos prometido ser inteiramente vossos, nós vos negamos. Reconhecemos as nossas ingratidões e queremos nos converter sinceramente. Aquecei nossos corações no fogo do mesmo amor que abrasa no vosso coração. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Sagrado Coração de Jesus, fazei que vos amemos cada vez mais. Sagrado Coração de Jesus, fazei que vos amemos cada vez mais. Oremos. Ó Deus, que no coração do vosso Filho, ferido por nossos pecados, nos concedeste infinitos tesouros de amor, fazei que ofereçamos uma justa reparação, consagrando-lhe toda a nossa vida. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Abençoe-nos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Vamos em paz e que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. Desejo a todos bom dia, de modo particular os doentes e todos aqueles que tratam dos doentes e pelas famílias que estamos todos a viver esta quarentena. E que o Coração de Jesus nos ilumine, nos converta, nos transforme, nos ajude a viver as dificuldades e os dramas de cada dia. Todos bom dia.